Para. Ela tá na minha frente. E quando? Duas figuras, né? Um com boné de pescador fedorento. O outro com aquela mão. Logo, você só tem 30 segundos. Vai dar pra ele. Como é que você faz aí? Filma aí. Não, não. Ou é outra coisa. Tá do nome. Volte 3, 2. Guarda. Pronto. Toma. Acelera esse braço, tá lento. Pronto. Nada feito, nada feito, sem força.
Depois eu monto no computador. Tipo. Guardar, pronto, vamos lá. Dá pra ver esse quadro direitinho, que o fundo é vermelho. Presta atenção. Seriedade, pô. Concentra. Guarda. Dá esta arma de novo que não acendeu. Pronto. Sim. Vamos lá. Eu falei. Concentra agora, respira. Capricha. Bora, bora, bora.